seems clear of civilians. Use of lethal force permitted. Maintain element of surprise. Roger that. Okay, we're on our way. All right, we're closing on it. Join your squad and await further instructions. You ready, guys? Yes, sir. Go, go, go. Multiple tankers incoming. Ambush! E aí, moçada, vamos fazer mais um vídeo aqui. E desta vez jogando o quê? Jogando o quê? Moderno Combate. E eu vou tentar, Vou tentar trazer toda a série da franquia, né? Do 1 ao 5. E o modo versus também, né? Vamos ver se eu tento trazer meus parça para jogar comigo o Modern Combat, o modo versus dele. E esse aqui é o primeiro Modern Combat, né? O primeiro título da franquia da Game Loft. Modern Combat SANDSTORM. Vamos lá, né? Vamos lá, eu joguei um pouquinho ele, né? Antes de gravar aqui agora, mas... New Game. Sim. Normal, né? After a long absence due to injuries, you are ready to rejoin your squad and resume your post as chief Tentar warrant traduzir isso aí, officer. velho. Follow Captain Jones's lead through the training obstacle course. There are no hostiles on the training grounds. Do not shoot your squad mates. Deixar um tempinho aí. Tá, objetivo, essa é a primeira missão aqui. Eu vou fazer o vídeo por missões, né? Então, essa missão é só treinamento. Vamos lá. Whoa, Chief, that was a bad one. Try to move your head. Drag on the screen to your right and left. Tá assim, ó. Pra cima e pra baixo. Great. Now look up and down in the same way. Excellent. Now follow me. Tá. Como você pode ver, All's né? well, Chief. Go on, your squad is waiting for you. Como você pode ver, né? You can see the location of your objective Deixa eu via the falar, arrow meu at the irmão, top na of the moral. screen. Go ahead and link up with them. Vamos lá. A diferença, né? Gráfica, né? Já que é um jogo antigo, mas interessante. Tá bom. Eita. A boy band aí. I just couldn't stay away from the suck, huh, Chief? Good to see you anyways. Great to see you back. Almost in fighting shape. Just kidding. Okay, listen up. Command has a new mission for us. Operation SANDSTORM. Kinda sounds poetic, don't it? Ray Fox. Well, Operation Get Cooked in the Desert just don't have Quem the tá same ligado, tá ring. ligado. All right, you knuckleheads. We move out in 0100. Chief, stick around. Vamos lá. Continua esse First, let's treinamento do a aí, quick velho. Na moral. practice run. Approach an obstacle and press the jump button to jump over it. É isso aí, velho. Na moral, entendi tudo. English. Fluent. Bora, filhão. A similar icon will appear whenever you can execute an action. You can also Pera keep aí. moving forward into a small obstacle to jump over it. Não é Moonwalker não, velho. Na moral, pra tu ficar andando de ré, não. Sei lá, velho. Eu não sei se eu tô falando certo, se eu tô falando errado. Looks like you're injured. Don't worry, you'll be fine in a sec, Chief. Obrigado, eu fiquei machucado. Incrível. Tem como mudar a sensibilidade aqui, velho, na moral? Isso. Não. Não, assim também não, né?
Pera aí, jovem. Meu irmão. É. Mira e atira. Vamos testar assim, depois eu vejo se ficou bom ou não. Avançado. Tá. Som. Eu baixei só um pouquinho o som da música, porque é um pouquinho alto. Resume. Vamos continuar aqui. You can crouch by tapping the bem icon aqui, next ó. to the virtual Aí stick. ficou daquele jeitão, velho. É, mas o problema é ficar aparecendo isso aqui direto, né? Peraí, velho. Não vai dar certo, não. Infelizmente. Melhor assim mesmo, tá ligado? Se não aparecesse essa bosta desse tiro aí, velho, na moralzinha, eu ficava feliz. Now tap the icon again to stand up. Now let's gear you up. Come here. Bora. Ah, já tô vendo traduzir isso aqui, velho. Traduzir não, legendado. Agora é a hora da How felicidade, hein? about you pick up some ammo for your gun to start? Now grab a second gun from that weapons crate. Tá, peguei já, velho. Okay, let's hit the shooting range. You know Obrigado. the drill. Shoot them targets dead, Chief. O primeiro tiro não saiu não, mas tudo bem, né? To reload, just tap the weapon icon once. When you're close enough, you can Travada linda. auto-target the head for more damage. Deixa eu passar, velho, na moral. Ah, terminou ainda não. Great job, Chief. Now come over here. Looking good. Now let's try your other weapon. Que foi, caramba? Okay, now let's go for more distant targets. Hit the iron sights icon. Ah, tá, pra mirar. Now shoot those targets. Looks like you're still the best shot in the unit, Chief. Okay, now let's get to Obrigado, the João. grenade Obrigado stand. pelos seus elogios. To throw a grenade, tap the grenade icon. Now try to hit the dummies over there. Nice. Oxê. Dummy confetti. Gotta love it. To switch to né? flash grenade, double tap the grenade icon. There, not too hard, was it? Now follow me. Bora. Bora, See that Jonas. dummy? Move close to him. To execute a melee hit, just shoot the target while up close. Looks like you haven't lost your edge, Chief. Okay, now come with me to the training grounds. All right, Chief, let's put it all together. Recarrega aí, irmão. Eu não sei, velho. Aí, velho. Tem hora que ele não quer selecionar. Nem que a vaca tussa. Eita, molesta. Errei foi tudo. Eita, festa. Eita, peste, meu irmão. Ih, rapaz. Podia ter jogado a granada, né? Mas tudo bem.
pula sem quebrar as pernas. Aê, garoto. Violence and mayhem. Let's rendezvous and move out. É isso, né? Então eu vou terminar o vídeo por aqui, né? Que esse jogo aqui já lança já pra outra missão já, né? Multiple Aí, ó. encrypted satellite Ele já vai pra transmissions segunda intercepted missão, from a então remote desert hotspot to an é unidentified isso. Middle Eastern Deixa eu, location. This is as far as I can. deixa eu só ir pro menu principal. Pronto, se eu apertar continue, vai pra segunda missão, que é Operação SANDSTORM, que é o nome do jogo, né? O título do jogo. Então é isso. Até o próximo vídeo e falou!